j'avance. Vamos ver o que você sabe fazer. Olá. Translocando. Iniciando. Volto já já. Vamos ver o que você sabe fazer. Que tal? Hora de ir. Muito melhor. Sinalizador em posição. Venham aqui. Aqui estou eu. Me estranhasse? Já volto. Ah, mulher! Graças. E aí? Assim não. Merda! Preciso de cura aqui! Te peguei! Isso. Posso precisar disso mais tarde. E aí, que
iniciando, Rafa. A gente se vê. Agora me sinto bem melhor. Nem. Procurando por mim? Agora me sinto bem melhor. Bem carregado. Que tal? Mais tarde. As trevas nos aguardam. Estimulante. Muito melhor. Estou impassível. Ah, e aí? Procura um bebê. Desculpe. Tempo. Me pegou de surpresa. Hackei o planeta. Volto já já. Bem melhor. Já volto. Me estranha. Ainda não. Siga seu caminho. Bem melhor. Sinalizador em posição. Eu estava iniciando. Que medinho. Bem melhor. Acionando a matriz. Posso precisar disso mais tarde. Suporta. Vamos ver o que você sabe fazer. Vamos ver o que você sabe fazer. Só um pequeno. Não me assusta. Minha habilidade está pronta. Pode. Volto já já. A minha vontade. Oh! Faz alguma coisa. E aí, que onda? Bem carregado. Vamos ver o que você sabe fazer. Olá. Translocando. Já volto. E aí? Dondon, fugida. Agora me sinto bem melhor. Venham aqui. Solta, Matilda! Posso precisar disso mais tarde. Eu estava aqui o tempo atrás de você! Me estranhaste?
Volta já. Acionando a matriz. Venham aqui. Por aqui. Eu estava aqui o tempo todo.